Boa tarde a todos, saúdo vereadores e vereadoras, em nome da ex-vereadora Celeste, que está aqui presente. Você não está esquecida não, Celeste, você é uma pessoa que lutou muito aqui nesta casa, em pró desse grupo que você trabalha, e o povo não pode esquecer de você, porque quando você era agente comunitário e vereador, você lutou muito também. Eu estava aqui, vereador, junto com você, e quando eu vejo você sentadinha aí, quietinha, eu tiro meu chapéu para você, viu, Mega? Porque você foi uma vereadora que lutou muito pelos menos favorecidos aqui em Conceição do Jacuípe e continua seu trabalho aí junto com seu povo. Tem todo o meu apoio, o projeto de vocês aí. Vou votar sim, porque a gente comunitário do nosso município é as pessoas que sabem quem está com fome, quem está doente e quem está precisando de qualquer uma outra coisa. É o agente comunitário é que leva o conhecimento do político que quer se doer pelo povo. Então, vocês é que levam esse conhecimento para a gente, vereador, que quer assumir o problema do povo. E não esquecer de falar também aqui da imprensa, né? Presente, a Rádio Educadora, Rádio Mix, SAT, Jacuípe Notícia, JS, presente, Ivan Costa, Berimbau Notícia e diversos sites aqui que faz parte dessa. Falar aqui também do projeto da cultura, que está aqui o povo aí que está presente aí, tem meu apoio o projeto de Bruno. Já falei aqui também do projeto da prefeita, dos dois aí, do agente de Anemi, do agente comunitário também tem meu apoio. E agora está na hora também de eu cobrar algumas coisas. A respeito das lâmpadas aqui em Conceição do Jacuípe. É como o vereador falou nesse instante, que a partir de terça-feira está resolvendo este problema. Tem que resolver sim, porque o povo paga uma taxa de iluminação pública. Vem todo mês no recibo da gente. Então, é um direito da gente ter boas lâmpadas na porta da gente. Porque vocês sabem que todo mês o recibo, pode olhar lá que tem a taxa de iluminação pública, criada no apagar da luz aqui nesta casa, na época. Outra coisa, também queriam aplicar também aqui na época a taxa de lixo aqui nesta casa. E o vereador Osés, na época, abriu a boca aí e foi arquivado. Então, essa taxa de iluminação pública é cobrada e nós temos a obrigação, nós vereadores aqui, de exigir. Isso aí está na hora. Minha posição de vereador aqui não tem negócio de situação e oposição. Nós somos funcionários do povo e nós estamos vendo o povo cobrando. Aqui, ó, mandei ofícios já indicando diversas localidades, principalmente o Tiseiro. Tem 34 lâmpadas queimadas dentro do Tiseiro. Então, o povo me cobrando. Vem aqui também a Rua da Fonte. Sou vereador porque tem gente lá na Rua da Fonte que fala que o vereador não cobra aqui, mas o vereador cobra sim. A fonte da rua está desprezada, começaram agora a fazer um paliativismo lá, mas não tem ainda, não é o que a gente quer ali para aquela nascente. Vocês sabem disso, que não é para isso, é o que a gente quer. Então, vou cobrar e pedir aqui o apoio de todos os vereadores e falar com a presidente também aqui nesta casa. Estou trazendo de novo para esta casa aqui a equipe da Defesa do Consumidor de Feira de Santana. Vou entregar o ofício à senhora e convidar o povo de Conceição do Jacuípe todo para ouvir essa palestra que tem que ser implantada em Conceição do Jacuípe urgente. A Defesa do Consumidor é onde o povo vai poder cobrar o direito deles. E dizer também para o povo do Tiseiro e pedir a todos os vereadores, inclusive tem esse projeto aqui na Câmara, que tem que ser feito uma sessão itinerária lá no Tiseiro, que venha resolver
algumas demandas que estão lá pendentes, lá no Tizeiro. Então, vou encaminhar o ofício da senhora presidente aqui desta casa, que nós vamos fazer uma sessão, porque essa divisa nossa aqui em Conceição do Jacuípe, de Amélia Rodrigues e Conceição do Jacuípe, Conceição do Jacuípe bancando tudo e Amélia Rodrigues não faz nada lá. E a gente não pode deixar também e cruzar os braços. Está na hora de nós, vereadores, se nós, vereadores, somos criadores de leis, então nós podemos dar nosso pontapé inicial e lutar pelas divisas do nosso município. São minhas palavras por hoje, muito obrigado e que Deus abençoe vocês todos. Uma boa tarde.